A ambição de todos os governos sempre foi desarmar o povo. O povo desarmado é um povo indefeso. O que é que você pode fazer se você não tem armas contra quem está armado? Seja ele quem for, seja um grupo privado, sei lá, criminoso, seja um grupo, seja o poder público que está armado até os dentes. Né? O direito ao armamento é um direito de autodefesa da população. Isso é uma coisa básica. Veja que os Estados Unidos preservou esse direito. O direito do armamento nos Estados Unidos é uma conquista da Revolução Norte-Americana, da Revolução pela Independência. Não é uma coisa que foi inventada por alguma pessoa que tirou da cabeça. É um direito histórico, faz parte do processo histórico. Na Revolução Francesa, a gente nem precisa explicar, porque tem o hino da França. O hino da França fala: as armas, cidadãos.